faz? Para quem não me conhece ainda, eu sou o guitarrista Neto Figueroa e hoje nesse review e teste eu vou apresentar para vocês Thunder Sound SL50 Special Line, tá ok? Bom galera, um amplificador que fez muito sucesso na década de 70, fabricado pela Giannini. Sua construção foi desenvolvida em cima do amplificador Fender Bassman, tá ok? Então posso dizer que é uma cópia fiel do amp da Fender, né? Aquele ícone dos anos 50, 60, tá ok? Bom, vou falar para vocês sobre algumas curiosidades e características do Thunder Sound Special Line. 50 watts de potência, 4 alto-falantes de 10 polegadas da marca Novik, que era a empresa que fabricava os alto-falantes aqui no Brasil, tá ok? Bom, eu tenho duas entradas, né? Então esse amp fez bastante sucesso também, porque você poderia levar ele para um show e tocar com outro amigo seu junto, outra pessoa, tocar dois instrumentos. Então você tem duas entradas. Tem uma chavinha aqui de brilho, tá ok? Controles de volume, agudo, grave, médio, controle de presença e volume master. Bom, o Thunder Sound, ele foi um ampli desenvolvido especialmente para a galera do contrabaixo, entendeu? Ele é uma cópia do Fender Bassman, podemos dizer assim. Mas é um ampli, por ser valvulado e ter um timbre muito bacana, também muito utilizado por guitarristas. Tá ok? Bom, são válvulas 6L6 e 12A7X. Vamos erguer um pouquinho o volume aqui para a gente ver o seu funcionamento. Vou deixar flat. Fabricação desse cara aqui, 1971, hein? Bom, vou desligar a chavinha de brilho. Vou abrir um pouquinho o controle de volume. Bom, galera, volume no 3, hein? A chave. Ligando a chave. Bastante diferença. Volume no meio, no 5. De potência, 4 alto-falantes de 10 polegadas. Bom, galera, agora a gente vai saturar aqui o volume master. Vamos abrir gradativamente aqui o volume. 50 watts RMS, acho que é muito volume, né? Pra década, então. Volume no 5, vou tocar na manha porque senão vai destruir tudo aqui. Olha a distorção aí. Do Giannini Thunder Sound.
SL50 Special Line, tá ok? Um amplo que foi baseado no Fender, agora sim. Teve sua construção todinha baseada no Fender Bassman. Um ícone dos anos 70, fabricação de 71, tá ok? É um amplo bivolt, tá ok? Tem chave de seleção de voltagem. Então, luz piloto, volume master, presença, controle de médio, grave, agudo, volume e controle de brilho. Duas entradas, tá ok? É um amplo valvulado, um amplo que está custando aí atualmente por volta de 3 a 4 mil reais o conjunto inteiro, tá ok? O cabeçote está em torno de 1.500 a 2 mil. A Janine também tem vários outros tipos de amplificadores valvulados. E esses daí são. Esse modelo é um dos que mais teve sucesso aí na década, tá ok? Além do Thunder Sound, tem outros modelos: Thunder Sound 1, 2, 3 e o famoso Tremendão, tá ok? É isso aí, galera. Quem tiver alguma dúvida, alguma sugestão, o canal tá aberto, é só entrar em contato comigo e a gente vai se falando aí, tá ok? Saturar a válvula.